Eita, Fernando, mais um grande, lindo miradouro aqui no Parque Douro, Parque Natural do Douro Internacional, seria? Correto, é isso mesmo. Aqui nasce a parte do Douro Internacional, onde de facto inicia o vinho que vai todo para a região do Douro. E aqui inicia-se de facto as vinhas que dá o tal famoso vinho do Douro, claro. Temos uma aldeia aqui embaixo. Sim, a aldeia de Mazouco, onde também se poderá visualizar a primeira gravura rupéstica a céu aberto a nível da Europa, que foi descoberto pela primeira vez. Foi esta gravura. Vocês aqui também têm uma rota dos miradouros, não é? Sim, com certeza. Aqui estamos no terceiro ponto dos miradouros, em que a rota inicia na aldeia de Lagoaça com o miradouro da Cruzinha, depois na aldeia de Fornos com o miradouro do Carrascalinho. Aqui temos Mazouco, que é o miradouro do Colado. Depois teremos na aldeia de Poiares o miradouro do Penedo Durão e do Sumadouro. Todos eles com uma vista privilegiada para o Douro Internacional. E todos eles, claro, com uma paisagem totalmente diferente, distinta umas das outras. Fernando, explica para a gente as novas denominações da região de Trás os Montes e Alto Douro. Alto, baixo... Pronto, isso é assim. Aqui, basicamente, estamos divididos em duas regiões. O Douro Superior, onde nos inserimos nós, e o Alto Douro e Vinhateiro, que é, de facto, predominante o vinho do Porto. Assim é Portugal, viajando e compartilhando com você essa verdadeira, literalmente, imagem cinematográfica do Douro. Freixo de Espada a Cinta, um lugar lindo, onde se faz turismo, onde esse povo vive da agricultura, de produtos de qualidade, mais especificamente azeitona, o azeite, o vinho e produtos 100% biológicos. Correto. Nós fazemos vinho biológico desde o ano 2000. Portanto, temos a parte da vinificação e viticultura em modo biológico, depois fazemos todo o processo também em modo biológico. Temos duas gamas, essencialmente, que é o tinto, que nós envelhecemos em barricas de carvalho americano durante 8 meses, que é o primeiro lote, e depois temos o rosé, que não é envelhecido, que é o natural. Portanto, todos os vinhos são 100% naturais e produzidos e certificados em modo biológico. E o azeite? O azeite. A nossa exploração de olivícola também é produzida em modo biológico, toda a certificação é em modo biológico, e fazemos a elaboração, a extração a frio. Além da azeitona ser biológica, fazemos a extração a frio. Só assim se consegue um azeite puro, ou seja, conseguimos extrair o sumo puro da azeitona. É um azeite com um índice de peróxido muito baixo, uma acidez muito baixa, em que a qualidade consiste em colhermos a azeitona hoje e tentar fazer ainda hoje o azeite ou mais tardar no dia seguinte. Agora você tem também uma novidade, que é a cerveja artesanal. A cerveja artesanal começou em 2012 com o boom das cervejas artesanais. Nós semeamos a cevada, fazemos a maltagem, plantámos o lúpulo, temos 3 variedades do lúpulo, que é o Nugget, o H13 e o Golden, e fazemos a cerveja artesanal segundo a lei da pureza de 1540, só água, cevada e lúpulo. Todo o processo também é certificado em modo biológico e todos os produtos são certificados. Aqui, a sua adega. Aqui são os cavos onde fica o vinho a repousar em barricas de carvalho americano. Nós temos vários lotes, temos o lote de 8 meses, que ficam a repousar 8 meses, que o carvalho americano dá um aroma final aos tintos, um aroma abaunilhado, de baunilha. E então, depois de ficar 8 meses, ou 12 meses, ou 24, que segue depois para o mercado, que é engarrafado, e segue depois para o mercado em garrafas. Estamos a desenvolver também, e já os antigos diziam que só um bom vinho é que faz um bom vinagre. Nós temos um vinagre desde a madre, desde 2007, que é dessa madre que nós fazemos o vinagre natural e normal que temos, e estamos a desenvolver um vinagre balsâmico e biológico que irá para o mercado com 10 anos. Vai ser 10 anos, 15 e 20. Atualmente tem 6,
anos, está a envelhecer em barrica também de carvalho americano, está aquele aroma já final, está aquele agridoce já com um aroma espetacular, portanto faltam 4 anos depois para ir o primeiro vinagre deste género para o mercado balsâmico. Só em chegar aqui, eu já sinto o cheiro do vinagre. Isso. E é aquele cheirinho que é antigo, que é o aroma espetacular, que é apenas a dupla acidificação acética que ele tem e o envelhecimento. Como eu disse, nós temos a madre desde 2007 e é dessa madre que, entretanto, fazemos depois os lotes com 7 graus mais ou menos para ir para o mercado. Portanto, não tem nada de mais, um bom vinho natural, um bom vinagre com dupla acidificação acética e o envelhecimento normal. E direto do pipo, esse é o néctar. Este é um vinho biológico que nós estamos a desenvolver também. Irá para o mercado futuramente um vinho biológico do Porto Rosé, rosado. A sua saúde, a saúde de todos que estão em casa. E ficamos felizes, não só por vir mostrar a vossa vila, mas também mostrar a preocupação desse povo pelos produtos naturais. Obrigado. Esse é o nosso objetivo, fazer produtos de qualidade, não em quantidade, mas em qualidade para o mercado, para esse nicho próprio. Obrigado a nós. Assim é Portugal. Um bom azeite, um bom vinho, tinto ou branco, a boa gastronomia, aqui em Trás dos Montes nós estamos percebendo, principalmente em Freixo de Espada Cinta e os seus arredores, as suas aldeias. Gente sempre que sabe receber. Gente que sabe fazer um prato como este, que é um bacalhau. A de Amélia. Como é que é esse bacalhau? Bacalhau, portanto, é bem molhado, depois é confeccionado numa frigideira. Vai ao forno gratinar e leva os ingredientes, que é o segredo da cozinheira. Além do bacalhau, claro, você escolheu para nos servir, é um do Ex Libris aqui, e você já sabe que os brasileiros, né, adoram bacalhau, porque você já esteve lá. Sim, já estive no Rio de Janeiro, em São Paulo, na Bahia e em Maceió, e gostei muito, imenso. Mas além do bacalhau, você tem outros pratos para oferecer aos turistas que vêm cá? Tenho cozido à portuguesa todas as quintas-feiras, depois tenho alternativas, como costeleta de vitela, posta mirandesa, uma vasta qualidade de comer que se encontra por estes arredores e tudo muito saboroso. E as frutas... Feito com carinho. E as frutas e as sobremesas que são impecáveis. São impecáveis, também são feitas cá em casa, é tudo artesanal, praticamente. E também fiquei sabendo que se a pessoa vier de uma hora para outra, não marcou um hotel, aqui você também tem alojamento. Tenho alojamento, tenho 8 quartos, tenho 3 duplos e os outros são singles. Inclusive, tenho gente do Brasil que vai passar cá agora em setembro. Então vai vir muito mais, pela sua simpatia. Espero bem que sim. Pela sua casa gostosa, pela aldeia espetacular. A gente veio caminhando nessas estradas, subindo com paisagens lindíssimas do Rio Douro Internacional. Vocês têm tudo para continuar fazendo com que o turismo cresça aqui nessa região. Temos tudo o que é bom e natural para que os turistas que nos visitem se sintam em casa. Está tudo bem. Muito obrigado por você nos receber. Obrigada eu pela visita. Assim é Portugal. Assim é Portugal. Boa gente, boa gastronomia, bons ares e vamos ao comer.